Buenas, soy Dani Bordiñón y vengo aquí a invitaros a ver nuestro partido el día 5 contra Burgos. Y bueno, todos brasileños estáis invitados, lo único que tenéis que traer es vuestro NIE o el pasaporte, enseñaros en taquillas y os dejarán pasar para ver nuestro partido y animarnos. Un abrazo. Oi, bom dia, tudo bom? Aqui é o Daniel Bordiñón do Estela de Basquete. Eu queria convidar vocês para vir ver o nosso jogo dia 5 contra os líderes do Burgos. E bom, todos os brasileiros que quiserem, é só vir na entrada e mostrar o passaporte ou o NIE para mostrar que são brasileiros e estão convidados para vir no nosso jogo. Valeu!